E na Avenida Tiradentes, um acidente mais grave aconteceu pouco depois. Uma moto bateu numa viatura da Polícia Militar. Um homem e uma mulher que estavam na motocicleta ficaram feridos. A viatura da PM ficou sem o para-choque com o impacto da batida. Na moto estava um casal que precisou de atendimento do SIAT. Adriana Aparecida, de 45 anos, e Rovaldo Pereira de Oliveira, de 61, receberam os primeiros atendimentos por duas equipes de resgate. Felizmente ali, apesar da cinemática ter sido bastante impactante ali, ferimentos leves em ambos, apenas contusões e escoriações, tanto nas mãos como nos pés deles, nas pernas, sem nenhum tipo de ferimento grave, foram encaminhados ao hospital para uma avaliação melhor aí do médico. A batida foi forte, né? Exatamente, foi uma colisão ali bastante forte, por muita sorte mesmo ali que ambos tiveram apenas ferimentos leves. Segundo os policiais militares, eles estavam a caminho de dar apoio para outra viatura na zona sul de Londrina. Quando chegaram no cruzamento da Tiradentes com a Avenida Maringá, ligaram o Giroflex. Os carros passaram devagar, mas o motociclista teria passado pelo corredor em alta velocidade e bateu contra o automóvel. Aparentemente, pelo que foi relatado ali, a viatura se encontrava em situação de emergência, estava deslocando para uma situação e acabou ali furando o sinal. A motocicleta não teve o tempo hábil ali de fazer a frenagem e acabou colidindo com essa viatura. A PM registrou o boletim de ocorrência. Os dois policiais que estavam na viatura não ficaram feridos. Já o homem e a mulher que estavam na moto foram encaminhados ao Hospital do Coração para exames médicos. Vão ficar a cuidado dos médicos e procedimentos médicos a partir de agora.